o evento foi muito bom, que a iniciativa da NK trouxe esclarecimentos que vai ajudar muito nós produtores rurais hoje a tentar produzir mais e ganhar mais. Um evento igual esse, uma iniciativa igual essa da NK, percorrendo as principais regiões produtoras de leite do Brasil, nos vários estados, os principais estados produtores, ela é importante primeiro para a gente ter uma dimensão de como que é esse processo de produção, como é que é essa cadeia de produção de leite, como que a agricultura está inserida nessa cadeia, ok? Pecuária. Acho que é uma empresa que investe nisso, ela está procurando entender um pouco melhor essa demanda da ponta, que é o nosso cliente, para resolver melhor o problema dele, ok? E do outro lado, acho que é uma oportunidade para o produtor de leite, ok? E ele ser valorizado também como agricultor.